Droga? Já. Qual? Só cigarro, maconha e só. Fuma crack também? Não. E cocaína? Não. Vai pra escola? Não. Dorme em casa? Não. Você come? Como? Come o quê? Arroz e feijão. Aonde você come? Na casa do canal. Você compra marmita? Aham. Uhum. Você dorme aonde? Lá na casa do meu irmão. Na mecanizada? Aham. Uhum. Você estuda? Não. Cadê tua mãe? Não sei. Já fez quantos roubos? Uai, de moto, de carro, um 5x5. A minha pergunta a você como cristão. Você confia nas narrativas ideológicas políticas que afirmam que uma criança como essa está no crime somente por livre-arbítrio? Se sim, qual a sua função e missão aqui na Terra como um cristão? Você está aqui para quê? O que você faz com um versículo bíblico como Tiago 1:27? Que a verdadeira religião é cuidar dos órfãos, aquele que não tem pai, e da viúva, aquela que não tem marido. Qual a sua missão aqui na Terra? Você acha normal dar um Rolex para um pastor, pastor andar de carro importado, e uma missão como essa você diz que a igreja não é ONG e é o dever do Estado evitar que uma criança como essa esteja no crime? Reflita. A igreja, ela é a esperança do mundo. Se a igreja de Jesus não é resposta aos dilemas sociais, ela se torna uma interrogação. Ela se torna a morte de Deus no mundo, como disse o filósofo Nietzsche. Deus está morto e o corpo dele, que é a igreja, ainda não foi sepultado. Nós estamos aqui como uma voz profética de esperança e restauração àqueles que sofrem. Baseado numa letra do grupo de rap Racionais MCs, eu criei há alguns anos um projeto chamado Rapaz Comum, que nós ressocializamos jovens que se envolveram no crime e damos curso profissionalizantes, palestras, buscamos das mais variadas maneiras intervir na vida deles para que eles saiam do crime. E agora a gente tem uma extraordinária ideia, eu preciso de você. Semana passada foi a formatura de um grupo que nós formamos como barbeiros. E me veio uma ideia porque parte majoritária da sociedade não dá oportunidade profissional para um ex-criminoso. E não adianta simplesmente a gente formá-los como barbeiros quem vai empregá-los. E surgiu uma necessidade. A necessidade de eu continuar discipulando homens, criar um ambiente extremamente masculino para os homens serem discipulados, gerar renda missionária e dar emprego a esses ex-criminosos. Com a ideia, a maçonaria vai inaugurar uma barbearia. Eu preciso do seu apoio financeiro para que a gente possa inaugurar a primeira loja do maçonaria como uma barbearia social, para dar emprego e gerar renda para a obra de Deus. E olha que extraordinário. A gente não apenas vai dar emprego para esses jovens que se envolveram no crime. O nosso projeto de ajuda a ex-transexuais, a transexuais arrependidos, que nós ajudamos a tirar as próteses, geralmente eles são da área da beleza, né? Maquiadores, cabeleireiros, e a gente vai tirá-los do universo feminino e colocá-los como profissionais em um ambiente masculino, até para o seu desenvolvimento como homem e discipulado. Então, me ajudando a gente abrir essa empresa missionária, você vai estar nos ajudando a produzir renda missionária, para que a gente viva menos de doação, empregando ex-criminosos e empregando transexuais arrependidos. Conto com você, tá bom? Deus abençoe, obrigado por tudo.